Senhores usuários, boa tarde. Este trem tem como destino a estação Varginha. A CPTM deseja a todos uma boa viagem. A CPTM informa. Os assentos com indicação são de uso preferencial. Respeite esse direito. Estação. Socorro. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. A CPTM informa. Evite acidentes, não entre e não saia do trem após o sinal de fechamento das portas. A CPTM informa. Se você não vai desembarcar na próxima estação, se possível, não permaneça na região das portas. Jurubatuba. Desembarque pelo lado direito do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma.
para o Japão. CPTM informa: abuso sexual é crime. Se você for vítima de abuso, avise um empregado da CPTM. Se presenciar, colabore como testemunha e ajude a combater este delito. Estação Autódromo. Desembarque pelo lado esquerdo do trem.
CPTM informa. Pedir esmolas e o comércio ambulante são práticas ilegais. Não incentive estas ações. Primavera Interlagos. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. CPTM informa. Evite acidentes. Não entre e não saia do trem após o sinal de fechamento das portas. Jaú. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma.
CPTM informa: evite acidentes. Não sente no piso do trem. Estação Vila Natal. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. CPTM informa: colabore com a segurança. Envie torpedo SMS denúncia para 97150-4949. Estação Terminal Varginha.
sobre o Japão.